pilotos guiando forte nessa categoria. É o piloto que a próxima já tem que subir de categoria. Já vai se preparando para nós os pilotos da categoria V2 Júnior. Já vai se preparando os pilotos da categoria V2 Júnior. É a próxima bateria. Aí os pilotos da categoria Nacional vai. A ambulância já se colocando presente. Saúde da Prefeitura Municipal da cidade de Carapó, parabéns, parabéns. Aí, Vilmar Neguinho, aquele abraço, Vilmar Neguinho, ele que é da associação também. Aquele abraço, Marcão, trabalhando aí, o Cão, essa rapaziada, o Eleodoro, todos trabalhando bonito para sair uma ótima etapa na cidade de Carapó. Parabéns a todos. Eu vou realizar a segunda cirurgia lá na cidade de Dourado. Categoria Nacional Light. O segundo colocado é o piloto Douglas. O terceiro colocado, Fábio. O quarto colocado, o piloto Enzo Lucas. O Jonathan Mendonça é quinto colocado. Bandeira quadriculada, o piloto líder, o Alex, bandeira quadriculada.